pyramids all across the continent. City life is flying by, the wheels are turning all the while. Get on board, we can't be late, our destination cannot wait. All the stars and all the worlds filling up this universe could never be as close as us. We'll never shine as bright on Earth. We'll be right back.
to me, I would say I'm feeling so bad 'cause you're not here. Want your affection, or I need it. I cannot take this anymore. If you could listen to me, I would say I'm feeling so bad 'cause you're not here. Want your affection, or I need it. I cannot take this anymore. If you could listen to me, I would say, turn me on, turn me on. Make it someday, some say. Boy, you're always teasing. I think you better.
Muito bem, chegamos mais um fim do setzinho aqui. Primeiro, eu quero agradecer primeiramente a todos vocês que me acompanharam aqui. Afinal, são 20 anos como DJ, tem altos e baixos, mas enfim. Tem que tocar, cara, tem que fazer o que mais gosta nessa vida, tocar, música. Isso aí, meu amigo Rômulo, parabéns pelo set hoje, a galera tá curtindo aí, ó. Show de bola, valeu. Quer mandar um recado? Show de aí? Bola. Não, só quero agradecer também aí o convite, ficou bem legal, hein? Agora no segundo aí, acho que você se soltou legal, né? Com certeza. Relaxou. Mas, quer mandar um abraço pra alguém? Um beijo? Não, mandar um abraço só pra minha esposa e minha filha que estão em casa aí. É. E é isso aí. É isso aí. Quero mandar um abraço pro Gelson Prado. Tamo junto aí, irmão. Jack... É nóis. Ai, que maravilha. Fabrício Garcia, abraço, irmão. Máscara, a todos os DJs aí, galera. Um forte abraço aí. Tamo aí, né? Uma boa noite a todos e até a próxima. Curta e compartilha aí a Wave Studio Live, beleza? Um abraço.